Acho que a gente está em uma tentativa de redescoberta do potencial do Rio São Francisco, né? No sentido de tentar fazer com que os pescadores artesanais e os aquicultores da região consigam ter uma vida digna da atividade da pesca. Tinha uma lagoa, agora era grande, mas muito grande mesmo. Como os peixes também da lagoa era grande. Aí ele disse que ele estava assistindo assim os caras pescando, ele estava em cima do lado, pesca um peixe aí que eu vou comprar. Ah, você quer peixe pequeno? Não, eu quero um peixe grande. Aí o cara foi lá e pegou um surubim. Pegou o surubim, vem lutando com ele, até que conseguiu encostar e puxou o surubim. Quando ele terminou de puxar o surubim, a água da lagoa também tava, só tinha um pouquinho, tava terminando de secar. Só tinha água por causa do surubim que... Só que eu tinha um pai pescador, o que ele mandava era, o cara dizia, porque se o cara comprar o peixe aqui, ou levar o peixe do pescador, ele amarrar essas duas barbatanas aqui, uma na outra, aí amarrou o pescador. Aí o cara dizia, me deu a cabeça, ou me vendo a cabeça, ele dizia, para levar. Aí tira a ciência, chama de ciência isso aqui, ó. Diz, não, para levar com ciência e tudo. Não, tira, diz, leva com a ciência e tudo, faz o que quiser com a ciência. Mas ele, meu pai, parece que ele era, sei lá, preparado, não sei, mas ele... Então isso aqui chama de, muito chama de ciência. Aí o que é que ele fez? Ele pegou o peixe, já cortou logo. Antes que alguém queira afrontar com ele, ele já fez isso aí. Não, coitado. História verídica, não é história do pescador, é segundo a tradição, né? É tão forte que embarcação como essa que a gente vê aí, outras, os barquinhos de pesca para tudo, afunda mesmo. Já aqui, como descampinado esse aqui, o que é que faz? Enche de areia, coloca a lenha aqui, qualquer graventozinho, cozinha, faz a comida. Pelas águas, nada mais na frente, beijando, namorando, que é bom demais. Não ando só sentada, não, só ando namorando, ouvindo um sonzinho. Aí ele me beija, me preza muito, que é a coisa que eu tenho mais na vida, é ele e meus filhos. Esse projeto que está sendo financiado pelo Ministério da Pesca tem grandes objetivos. Um primeiro objetivo seria a estruturação do Centro Integrado da Pesca Artesanal. Um outro objetivo bastante importante desse projeto é o apoio direto às cooperativas de pesca existentes na região. Então a gente está trabalhando com a cooperativa em Xique-Xique, com a cooperativa na Barra, e com uma cooperativa também no município de Borpará. Uma coisa mais que não me sai da minha lembrança foi eu pescava num lugar chamado Paracatu, ali no Rio São Francisco, e nós descia com as redes. A maioria de nossas redes era 25 centímetros, 23, e teve uma noite que um irmão meu deu uma caciada que pegou 18 surubins. Nesse dia, uns pegou 18, outros pegou 5, eu mesmo, a minha esposa, nós pegamos 5. Um irmão meu pegou 10 surubins. O menor peixe deu 14 quilos. Olha, esse barco meu eu fiz para pesca. E aqui também era uma fontezinha de renda para me ajudar. Mas o rio está muito baixo, certo? Porque está assoreado, certo? Aterrou. Não sai nem para cá e nem para cá. Fica aqui parado direto. Essas lanchas que estão ali, tudo aí não sai para lugar nenhum. Eu aqui na Alemanha em 79, nesse tempo eu via muita cachaça, não sabia, era direto na rua com os barcos, aí tomei um barco, um colega meu emprestado, mas dava,
era com um barco cheio de mulher e tirando, e tirando os cocos. Quando eu chegava, era de noite, dava vontade de pegar meu teu café. Mas não fazia. Eu não dava nem usadia para mulher, porque eu era só na palma dos colegas. Nessa tirando época, a menina era cachaça, pequena. Era só passar o facão, cortava, bebia água, jogava a massa lá para fora e tinha um cachaça. Era bem pequenininha, minha menina. Assim, até hoje era bonito. Ninguém usava pente para pentear o cabelo, não. Era uma mão. Que é filha minha, vou dizer que é. E aí ficou quanto tempo lá? Minha lá eu fiquei quanto tempo lá, né? Nós ficamos lá até o rio baixar. Ah. Eu digo, é dois velhos tirar os meninos. Quando o rio baixou. Mas é lindo, porque nós somos feios. E as meninas lindas. Não, eu não me acho feio, não. É, aí, tá vendo? Não, eu dei o menino. Eu até esqueci. A música de novo, meu Deus do céu, isso é uma loucura. A música? Foi, fez uma música. Era muito bonita que ele tirou. Tem pessoas, hoje tem muita música que eu, as pessoas mais antigas acham que é, como é palavrão, é pornô esse negócio, certo? Que vocês sabem, mais ou menos, que com, se a farinha, você tem uma farinha aqui, se ela molha, ela cria aquela, aquele pucumã, certo? Que eles chamam o mofo, né? É o mofo, é. Né? Deu o mofo, a farinha deu o mofo, né? E a música já eu fiz diferente, que a farinha, o mofo deu, né? É. Hoje em casa ninguém come, e antes ninguém comeu, caiu uma chuva bem forte. E vejo o que aconteceu, molhou a farinha toda, por isso que o mofo deu. Mas o mofo deu, mas o mofo deu, molhou a farinha toda, por isso ninguém comeu. O papai chegou em casa, meu filho, o que aconteceu? As crianças estão chorando, parece que não comeu. Responde, foi a farinha que molhou e o mofo deu. Rata Maria! Ele faz armário, faz mesa, cadeira, faz tudo, faz cama. Riacho do navio, corre pro Pajéu. O rio Pajéu vai despejar do São Francisco. Rio São Francisco vai bater no meio do mar. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Riacho do navio, corre pro Pajéu. O rio Pajéu vai despejar no São Francisco. Rio São Francisco vai bater no meio do mar. São Francisco vai bater no meio do mar. Se eu fosse um peixe, ao contrário do rio, nadava contra as águas e nesse desafio saía lá do mar pro riacho do navio. Eu ia direitinho pro riacho do navio.